Cristóvão, você já está há bastante tempo trabalhando com a gente, né? Você já conhece bem a empresa. Este é Guto, sou vice da cidade da família Kainz, certo? Eu não entendo o que ele diz. O nome em si é o trabalhador que este land of ihren Schultern tragen. Wir können nicht weiter diejenigen sein, die die Leute aus dem Norden mitversorgen. Schluss mit diesen taugenichtsen und Korrupten. Hier geht es so was nicht. Wir sind die treibende Kraft dieses Landes. Você não é daqui não, né? Seja bem-vindo.